Na sala do seu convento, rodeado de roseiras, onde entra a nova ainda, sem um ai, sem um lamento, entre tantas lindas freiras, morrerá a freira mais linda. Sem um ai, sem um lamento, entre tantas lindas freiras, morrerá a freira mais linda. A todos dizia ela que nunca amara na vida homem algum, pelo visto. Sozinha em sua cela, em orações recolhidas, apenas amar a Cristo. Sozinha em sua cela, em orações recolhidas, apenas amar a Cristo. Quando a freira morreu, a abadesa apareceu para em tais termos dizer: ponham-lhe nas mãos em cruz a medalha de Jesus, que ela beija-o ao morrer. Ponham-lhe nas mãos em cruz a medalha de Jesus, que ela beija-o ao morrer. Mas quando uma freira absorta, acercando-se da morte, nessa medalha pegou, pôs-se a gritar: Deus nos valha, não é de Cristo a medalha, é do homem que ela amou. Pôs-se a gritar: Deus nos valha, não é de Cristo a medalha, é do homem que ela amou.